as localizações das abóboras roxas do dia 3 do evento de Halloween aqui do Adopt-Me. Vem saber nesse vídeo a localização das 25 abóboras do dia 3 do evento de Halloween. Então, bora conferir todas. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And por último, está aí a última abóbora roxa debaixo da ponte vermelha. Mas é só o vídeo, espero que gostado. Essas são as 20 localizações. Acho que todo mundo sabe que as outras 5 estão lá no minigame, né? Então essas foram as 20 localizações durante o mapa. Então é só o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Antes de sair do vídeo, deixa o like aí, fica no canal. E assiste os últimos vídeos também, que estão super top. Então faz tudo isso aí também, que apoia demais o canal, beleza? Também vira membro, que ajuda demais. E aí, se essas foram as 20 localizações, as outras 5 você pega lá no minigame, né? É, voando naquele furacãozinho e pegando ela que tá no ar. Então vai lá pegar no minigame também, para você conseguir muitas abóboras roxas. Mas é isso, um beijão e até o próximo vídeo.